amigo e minha amiga desenhista, seja mais uma vez muito bem-vindo ao canal. Meu nome é Vinícius Diniz e no vídeo de hoje você vai conferir o resultado final desse projeto que teve o objetivo de realizar a criação dessa ilustração que retrata o Groot, o personagem do universo cinematográfico da Marvel, em suas diversas fases de evolução. A ideia era realizar uma ilustração que fizesse referência àqueles diagramas que demonstram o ciclo de crescimento das plantas nos livros didáticos de biologia do ensino médio, sabe qual é? Então, a composição girou justamente em torno disso. Eu desenhei o personagem desde a semente, passando pela fase de brotação, o desenvolvimento do primeiro graveto dentro do pote, até ele se tornar um bebê, a sua versão adolescente e a versão adulta. Depois de desenhar todos esses elementos, eu acrescentei um grid alaranjado que compõe o fundo e o piso do cenário. Adicionei umas sombras de contato nos pés de cada personagem para passar a sensação de que de fato eles estavam inseridos em um cenário e adicionei alguns elementos de design para ajudar a vender a ideia da composição final. Vale mencionar que a ilustração também fez referência àquela cena do primeiro filme dos Guardiões da Galáxia, em que o grupo é capturado e encarcerado, e em função disso eles acabam passando por uma triagem na qual os oficiais da tropa nova verificam no sistema a ficha de cada um. Repare bem que as informações do texto que eu adicionei na ilustração são justamente uma tradução livre das informações de texto que são mostradas a respeito do Groot nessa cena. E eu não resisti, cara, eu achei que seria um easter egg muito interessante. E acaba que os blocos de texto somam os outros elementos de design e somam as ilustrações para formar uma composição final que ao mesmo tempo é harmônica e que também tem um certo elemento de storytelling, que é uma coisa que eu não canso de repetir que é fundamental, não é mesmo? Então é isso aí, eu não vou me estender muito não, esse vídeo é mais para dar um fechamento ao projeto e mostrar o resultado final da ilustração. Se você quiser acompanhar com mais detalhe a confecção de cada um dos personagens, vai aparecer por agora um card no vídeo com uma playlist que contém o passo a passo de cada um deles de maneira bem detalhada. Basta clicar para assistir com calma. Espero que você tenha gostado do resultado final da ilustração, que tenha gostado do conteúdo do vídeo e não se esqueça de deixar aí seu joinha e de curtir e compartilhar com seus amigos. Eu gostaria muito também que você deixasse aí um comentário com a sua opinião a respeito da ilustração e até mesmo que você deixasse aí sugestões de pautas futuras. Eu quero realmente saber o que você quer assistir nos próximos vídeos. Você tem alguma dúvida sobre ilustração digital ou mesmo alguma dúvida sobre desenho tradicional? Comenta aí, quem sabe eu faço um vídeo a respeito. Bom, eu vou ficando por aqui, mas você já sabe, né? O seu incentivo é o meu combustível para continuar produzindo conteúdo legal aqui nessa plataforma. Meu nome é Vinícius Diniz, aquele abraço e até a próxima.